Olha, a gente chega com mais uma agora. É o Mundo em Minutos aqui nas redes sociais da Rede TV. A Polícia Civil prendeu nesta última segunda-feira um suspeito de envolvimento no ataque que terminou com a morte de uma menina de 6 anos em Carapicuíba, região metropolitana aqui de São Paulo. Helena Guimarães foi morta enquanto estava dentro de um carro com seu pai, um comerciante de 36 anos, na noite de sexta-feira. De acordo com a Polícia Civil, no local havia ao menos 14 balas de pistola e, devido ao alto número de tiros, a hipótese seria de latrocínio, que é o roubo seguido de morte, e foi considerada improvável. A criança chegou a ser levada ao hospital com cerca de 3 disparos pelo corpo, mas não resistiu aos ferimentos. Já o pai dela, que não tinha passagem pela polícia, também foi socorrido e até o momento seu estado de saúde não foi divulgado. Cariocas, muita atenção. Cerca de 15 mil doses da vacina AstraZeneca contra a Covid-19 podem ser descartadas se não forem aplicadas nesta terça-feira. E por isso, a Prefeitura pede que todos os moradores do Rio de Janeiro com a vacinação em atraso procurem um posto de saúde. Em março, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, autorizou a ampliação da validade, né, do imunizante, que passou de 6 para 9 meses. A Secretaria Municipal de Saúde alerta que, mesmo que a data no frasco seja outra, a população pode ficar tranquila que as vacinas ainda podem ser aplicadas, pois fazem parte do lote ampliado. A gente ressalta mais uma vez que, desde a semana passada, a Prefeitura do Rio de Janeiro anunciou que iria começar a vacinar ali com a quarta dose, ou seja, a segunda dose de reforço, como é chamada, todos os moradores da cidade com 18 anos ou mais. Então, se você está dentro dessa faixa etária e já completou o esquema vacinal há pelo menos 4 meses, não deixe de procurar um posto de saúde ou uma unidade básica para receber esse imunizante. Agora, uma notícia internacional: a Índia anunciou a primeira morte por varíola dos macacos no país. Esse caso também é o primeiro fatal na Ásia. Segundo o governo, a vítima é um homem de 22 anos que descobriu que estava infectado em uma viagem aos Emirados Árabes, isso no dia 21 de junho. As autoridades locais informaram que outras 21 pessoas que tiveram contato com ele foram colocadas em isolamento como uma forma aí de precaução. A gente lembra mais uma vez que essa é a quarta morte confirmada pela doença fora da África, onde a varíola dos macacos é comum. Segundo a Organização Mundial de Saúde, mais de 78 países já reportaram um total de 18 mil casos da doença, sendo a maioria na Europa. Daqui a pouquinho tem mais.